Boa noite a todos. Esta audiência pública é destinada a ouvir a opinião dos presentes sobre a matéria constante da pauta convite, a saber, audiência pública número 19, em 25 de maio de 2011. Pauta convite, projeto de lei número 10.821, de 2011, de autoria do vereador Enivaldo Ramos de Freitas, Val Freitas, que prevê prioridade nos procedimentos administrativos no caso de pessoa com deficiência, mobilidade reduzida ou doença grave. De início, em seguida, antes de fazermos uso da palavra, gostaríamos de chamar para compor a mesa o doutor Mauro Vaz de Lima. Também gostaríamos de chamar para compor a mesa o presidente do Conselho Municipal dos Direitos da Pessoa com Deficiência, o senhor Paulo Eduardo Moretti. Também queremos agradecer a presença do representante da secretária da Cultura, Penha Maria Camunhas Martins, representando o Alexandre Ferrinho. Também queremos fazer menção da presença e agradecer por também dar-nos a honra de estar conosco, o sempre vereador Adilson Rosa, vereador também Celso Arante. Presidente do Sindicato dos Bancários de Jundiaí Região, Paulo Santos Mendonça, e o presidente da Comissão das Pessoas Portadoras de Necessidades Especiais da 33ª UAB, doutora Cláudia Salles. Também temos representado hoje aqui a União dos Deficientes de Jundiaí e Região, UDG. O diretor da Amarati, Valério Brandesini, diretora da APAE, representante Margarete Spiandorim, representando Sueli Aparecido Oliveira Angelotti, presidente do CREA, representando Antônio Porcel Pinto, o presidente José Tadeu da Silva. Temos outras entidades também, não me tem aqui. Ecoterapia, Dom Quixote, o Centro de Reabilitação de Jundiaí e a Fraternidade Cristã dos Deficientes. Todos são muito bem-vindos, sentimos muito honrados com a presença de todos. Início, vamos fazer uso da palavra, lendo apenas o item do projeto. Em seguida, passarei já a fazer já os critérios usados a seguir das pessoas que farão uso da palavra. O projeto de lei número 10.821, sendo discutido desta forma, manifestar deverão inscrever-se, todas as pessoas que quiserem se manifestar, deverão inscrever-se junto com o funcionário, a Rosana e a Cristina, que estão aí no meio de vocês. Terminada a fala do autor, encerrar-se-ão as inscrições. Os inscritos poderão, então, fazer uso da palavra pelo prazo de até 5 minutos. Em seguida, a palavra será aberta para os demais vereadores interessados, que também disporão de até 5 minutos para a sua manifestação. Ao final, novamente, a palavra será dada ao autor da matéria para que, se o desejar, fazer suas considerações finais pelo prazo também de 5 minutos. Passamos, então,
aos debates. Queremos também registrar que os representantes do PEAMA chegaram, já estão conosco aqui também. A matéria, o tema da matéria hoje diz o seguinte: projeto de lei número 10.821, que prevê prioridade nos procedimentos administrativos no caso da pessoa com deficiência, mobilidade reduzida ou doença grave. Artigo 1º. Terão prioridade na tramitação os procedimentos administrativos em que o interessado seja pessoa com deficiência, mobilidade reduzida ou doença grave. Considera deficiência a que se enquadre na Classificação Internacional de Doenças e de Problemas Relacionados à Saúde, tabela do CID-10, disponibilizada pela Secretaria de Saúde do Estado. Artigo 2º, considera doença grave, tuberculose ativa, esclerose múltipla, neoplasia maligna, hanseníase, paralisia irreversível e incapacitante, cardiopatia grave, doença de Parkinson, espondiloartrose, anquilosante, nefropatia grave, hepatologia grave, estados avançados da doença de Paget, osteite deformante, contaminação por radiação, síndrome de imunodeficiência adquirida ou outra doença grave, com base em conclusão da medicina especializada, mesmo que a doença tenha sido contraída após o início do processo. A prioridade referida nesta lei será determinada pela autoridade administrativa competente, a requerimento do interessado, instruído com laudo médico, comprove sua condição. Esta lei entrará em vigor na data da sua publicação. E a justificativa é o seguinte: que no âmbito da administração pública federal e do judiciário, a Lei Federal 12.008 de 2009 concede prioridade de tramitação de processos administrativos e judiciais a idosos a partir da idade de 60 anos e pessoas portadoras de deficiência física e a pessoas portadoras de doenças graves. No âmbito da administração pública do município de Jundiaí, a Lei 6.208 de 2003 prevê prioridade de atendimento a idosos, reconhecendo a necessidade na tramitação de procedimentos administrativos nos órgãos públicos do município, garantir prioridade aos portadores de deficiência com mobilidade reduzida ou doença grave, e é por isso que apresento esse projeto de lei, contando com o apoio futuro dos nobres pares desta casa para aprovarmos esta lei depois de debatida nesta audiência. Portanto, agora nós vamos abrir a palavra. Vamos, primeiro inscrito a usar a palavra é o presidente do Conselho Municipal de Pessoas com Deficiência Física, senhor Paulo Eduardo Morelli. Vossa Excelência tem a palavra, pode usar a tribuna. Que bonito, né? Essa casa com muita gente hoje para discutir assuntos referentes às pessoas com deficiência. Isso mostra que a sociedade está evoluindo. Na Roma antiga, a lei das 12 tábuas dava a prerrogativa do pai de uma criança com deficiência de matar o filho mediante a anuência de 5 vizinhos, né? E hoje nós estamos aqui perante as mais altas autoridades do município, os nobres vereadores, o nobre promotor dos direitos da pessoa com deficiência e a maior autoridade desse município e de qualquer outro, o povo, né? Todos nós aqui somos servidores públicos, servidores do público, se não por eleição, como é o meu caso e do Mauro, por concurso público, né, Mauro? E um dia seremos promovidos a povo. O dia que deixarmos de ocupar as nossas funções, seremos promovidos a povo. Eu queria, inicialmente, agradecer a presença de todos, cumprimentar a todas e a todos, agradecer a esta casa que, mais uma vez, democraticamente abre as suas portas para receber o povo que aqui elegeu seus representantes. Esta casa, que eu já disse dessa mesma tribuna uma vez e repito, forneceu de seus quadros a maioria dos ocupantes do nosso executivo,
E não tenho dúvida que assim continuará sendo. É destino que os futuros prefeitos da cidade, em sua imensa maioria, tenham passado por esses bancos aqui. Queria agradecer ao hoje presidente em exercício da Câmara Municipal, vereador Val Freitas, que, como presidente da Frente Parlamentar dos Direitos da Pessoa com Deficiência, tem apoiado muito os trabalhos deste Conselho. Agradecer e parabenizá-lo pelo projeto de lei, pela iniciativa. Agradecer a presença do Dr. Mauro Vaz de Lima, digníssimo promotor dos direitos da pessoa com deficiência, da infância e juventude aqui de Jundiaí, que interrompeu suas férias, né, as suas tão preciosas férias, para estar aqui presente hoje discutindo os assuntos das pessoas com deficiência. Agradecer inicialmente a vereadora Marilena Negro, presidente da Comissão dos Direitos da Pessoa com Deficiência e da Criança aqui da casa, a vereadora Ana Tonelli, que sempre nos apoia com seus trabalhos social, reconhecido e consagrado em mais de 30 anos de vida pública, o vereador Mingo Fontebasso, presidente da Comissão de Acessibilidade aqui da casa, que também nos apoia, sempre nos ajuda aqui, ao vereador Zé Dias, que representa, vereador, uma das comunidades mais pobres da nossa cidade, mas também mais dignas, que sabe enfrentar com altivez as suas dificuldades, né? E dizendo que já fui procurado por pessoas lá do bairro que sempre falaram bem do senhor e querem fazer um trabalho em conjunto com o Conselho da Pessoa com Deficiência, né? E ao vereador Doca, o decano dessa casa aqui, em quem já disse e repito, tive o prazer de votar em algumas eleições, né? Parabéns e obrigado pela presença. E também ao meu amigo, o vereador Leandro Palmarini, que tem uma das mais dignas causas dessa casa, que é a defesa e proteção dos animais, no qual sou colaborador e admirador, né? E o vereador, assim como eu, às vezes é atacado por ter uma causa. Mas que bom que temos uma causa, né, vereador? Que bom. É muito bom ser atacado por ter uma causa. Melhor do que ser elogiado por não ter nenhuma, né? Nesta noite, que nós estamos aqui celebrando a Festa da Democracia, esse projeto que o vereador Val coloca em pauta de votação de celeridade nos processos administrativos, que foi a causa da convocação dessa audiência pública, né? Eu acho de suma importância, porque a pessoa com deficiência ela tem um tempo próprio. Quem sofre tem pressa, né? A pessoa com deficiência não pode aguardar para o poder público, com toda a carga de trabalho que é colocada para ele, o tempo que uma pessoa sem deficiência vai aguardar, seja para cortar uma árvore, para tapar um buraco na frente da casa, para resolver qualquer outro problema. E prova disso é que as pessoas com mobilidade reduzida, os idosos, já gozam dessa prerrogativa, né? Já gozam dessa prerrogativa no Estatuto do Idoso, onde até os processos judiciais têm que tramitar com maior celeridade para quem tem mais de 60 anos de idade. E por que não começar aqui do município, né, servindo de exemplo para todo o país, celeridade também para as pessoas com deficiência? Qual a dificuldade que a administração vai ter com isso? Nenhuma. E acho que é uma causa justa em que não há voz que se levante contra. O Conselho, durante agora, eu tenho o prazer de ser presidente desse Conselho desde janeiro de 2010, e no final do ano, fim desse meu primeiro mandato à frente do Conselho, o Conselho tem tido grandes conquistas. A receptividade da sociedade jundiaense às causas das pessoas com deficiência mostra, mais uma vez, a generosidade desse povo. E é por isso que nós estamos aqui, para mostrar que somos generosos, para mostrar que somos sensíveis às causas da pessoa com deficiência. Eu gostaria de pedir vênia ao nobre presidente em exercício, o vereador Val, para falar também de um outro assunto referente às pessoas com deficiência, que é o que nos motiva realmente estar aqui nessa noite, né? Assunto correlato, que é da consolidação das leis dos direitos das pessoas com deficiência, que o Conselho, através da Frente Parlamentar, propôs nessa casa e que foi amplamente aceito, já tivemos uma reunião, e que nós queremos ver realizado. Consolidação essa, que é a primeira do país. Nenhum município brasileiro fez uma consolidação das leis dos direitos da pessoa com deficiência. A exemplo do que aconteceu com as sacolinhas plásticas, eu não tenho dúvida que Jundiaí será notícia nos veículos de comunicação nacionais por essa iniciativa. Mas muitos me perguntam, e eu não tenho debatido outra coisa no último mês aqui com os membros do Conselho e com as entidades, o que é uma consolidação? Uma consolidação nada mais é do que juntarmos
todas as leis que existem de determinado assunto em uma só. Né? Porém, nós queremos, no caso das pessoas com deficiência aqui em Jundiaí, ir mais longe. É inegável os avanços dos últimos anos, quando a legislação federal contemplou com inúmeros direitos e justos direitos as pessoas com deficiência e mobilidade reduzida. Porém, esta casa sempre se preocupou com isso. Nós temos leis sobre o assunto aqui muito antigas. Eu acho que temos algumas leis que o vereador Doca nem era vereador ainda e já contemplava as pessoas com deficiência aqui. Né? E lá se vão bem mais de 30 anos. Agora, nós queremos que todas essas leis sejam revistas. De que forma? Vamos pegar todas essas leis, passar pelo filtro da Constituição Federal, da legislação federal e da Convenção da ONU dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Após passarmos essas leis já existentes por esse filtro, vamos modificá-las e, o mais importante, ampliá-las. E essa ampliação vai se tornar uma política pública para as pessoas com deficiência no município de Jundiaí. E nada mais importante de se ter uma política pública construída pelo público-alvo. Porque seria muito fácil, né, juntar o presidente do conselho, 10 vereadores que fazem parte da frente parlamentar, mais os assessores técnicos que vão carregar o piano, digitar, conferir, imprimir, né, e daqui a 2 ou 3 meses apresentarmos, olha, esta é a consolidação, a nova lei dos deficientes na cidade. Mas será, senhoras e senhores, que esta lei ia atingir seu público-alvo? Será que ela ia contemplar todas as necessidades deste público-alvo? Eu tenho absoluta certeza que não. Porque tem coisas que, por mais que nós nos dediquemos à causa, por mais que nós estudamos as deficiências e as causas e as dificuldades, tem coisa que só as pessoas com deficiência sabem. Só eles sentem na pele. Só as pessoas que trabalham diuturnamente como as entidades que aqui estão e fazem um trabalho maravilhoso de reabilitação, de acolhimento dessas pessoas com deficiência sabem. O presidente do conselho não é mágico, eu não tenho bola de cristal, eu conheço o assunto holisticamente. Como advogado, eu conheço o assunto holisticamente, conheço um pouco de tudo. Mas quem é um pouco de tudo talvez não seja especialista em quase nada. Né? As especificidades de cada situação são conhecidas somente por essas pessoas que trabalham diretamente envolvidas com isso. E é por isso que nas últimas 2 semanas vocês sofreram um bombardeio de convites do conselho, do gabinete do vereador Val, da Iracema, que aqui está, que trabalhou como louca, convidando o pessoal para vir, da Cláudia, lá da OAB, dos amigos das entidades, para que vocês nos digam o que nós temos que colocar nas leis, o que vocês querem de direitos para as pessoas com deficiência aqui em Jundiaí. É isso que nós precisamos. Jundiaí é uma cidade grande, mas está a caminho de se tornar uma grande cidade, ainda não é. Falta muito. E acho que o que falta, principalmente, é qualidade de vida para as pessoas com deficiência. Os avanços nos últimos anos são inegáveis. 1/3 da frota de ônibus adaptada, novos prédios públicos adaptados, um esforço que nós estamos fazendo lá na administração para adaptar os outros prédios públicos. Eu tenho participado do projeto de vários deles, mas ainda é pouco. Ainda precisamos melhorar os convênios com as entidades. Precisamos dar maior sensibilidade. Precisamos e queremos uma instância municipal para cuidar dos direitos da pessoa com deficiência. Uma coordenadoria que seja que tenha status de secretaria e seja uma secretaria meio e não fim. Nós não vamos rebaixar guias, não vamos adaptar ônibus. Quem vai fazer isso são as secretarias que fazem hoje. O que a nossa coordenadoria quer, ela precisa fazer, é instrumentalizar as outras secretarias, as outras coordenadorias. E a prova maior da importância de uma coordenadoria na administração é a que o vereador Leandro conseguiu, a coordenadoria do bem-estar animal. Já não tinha uma secretaria cuidando do bem-estar animal? Tinha, mas precisava de algo especializado. Tem secretarias cuidando das pessoas com deficiência? Tem, mas precisa de algo especializado e centralizado. Porque Jundiaí precisa fazer a autocrítica e dizer que nós não cumprimos os prazos legais. E a culpa é minha e de todo mundo que administrou a cidade até hoje. Nós não cumprimos os prazos legais.
Culpa minha como presidente do conselho, depois que os prazos já estavam vencidos. Mas eu sou presidente de uma entidade, né, de um órgão da administração. E culpa de quem administrou a cidade até hoje, que não cumpriu os prazos previstos em lei. Mas o que nós vamos fazer? Não cumpriram os prazos e para por aí? Não. Ou não cumpriram os prazos, punimos quem não cumpriu e também para por aí? Não. Vamos fazer uma composição. O Ministério Público está aqui hoje, disposto ao diálogo, como sempre esteve, aliás. Vamos fazer uma composição, vamos assinar um TAC, um termo de ajustamento de conduta, dando novos prazos, fixando orçamento, né, para que possamos, finalmente, cumprir a nossa obrigação social, resgatar a nossa dívida social com as pessoas com deficiência do nosso município, que já é, nesse ponto, Jundiaí não foi privilegiado por Deus, uma topografia muito acidentada, né? Foi beneficiada com a beleza da Serra do Japi, com seus rios e com a grandiosidade do seu povo, mas não foi beneficiada na topografia. Por isso, nós precisamos e devemos cumprir o nosso dever de servidores do público e dar mais dignidade para as pessoas com deficiência. Eu estou quase encerrando minhas palavras aqui, Val e Dr. Mauro, mas eu queria fazer um desabafo. Eu acho que a noite é propícia a isso. Eu, como disse no começo da minha fala, eu tenho sofrido acusações, por incrível que pareça, de algumas, até de algumas pessoas com deficiência, eu sou acusado de não ter deficiência. Eu sou acusado, e quem convive diuturnamente comigo sabe, a Cláudia, a Iracema, de não ter deficiência. Eu sou acusado de não ter nenhum parente com deficiência. Eu não tenho filhos com deficiência, graças a Deus. Eu não tenho pessoas na minha família com deficiência, e eu sou acusado por causa disso. Pessoas que querem se aproveitar da causa, que até têm deficiência, mas são motivadas por outros interesses, me acusam de não ter deficiência, de dizer que, como eu não tenho deficiência, eu não posso ser presidente do conselho da pessoa com deficiência. O senhor me permite uma parte? Pois não. Eu não vou interrompê-lo mais, é só um comentário. É que o senhor dizendo que foi acusado de não ter deficiência, ou seja, uma pessoa perfeita. Eu me lembrei de um trecho bíblico que diz assim: pessoa perfeita é aquela que não tropeça em palavras. Quer dizer, todo mundo se engasga em alguma palavra, erra. Não existe pessoa perfeita. Todos nós temos a nossa deficiência. Ter um perfeito em palavras, eu até hoje não vi. Uma oratória é boa. Pessoas que têm uma boa oratória falam bem, mas sempre estão engasgadinhas. Sempre. Né? Sempre vamos ter uma imperfeição. Sempre. É verdade. E essas acusações vêm no momento em que o conselho cresce, em que o trabalho aparece. Né? Pessoas que passaram pelo conselho e não conseguiram ser presidentes do conselho acabam acusando de não ter, de eu não ter deficiência física, mental, visual, auditiva, né? Mas o que me motiva, né, é como está aqui, ó, o jovem João Paulo lá com a sua mãe, a Marlene, que tinha sido excluído do SESI por não ter alcançado um índice de notas que o SESI exigia. E por que que ele não alcançou esse índice de notas? Porque o jovem João Paulo, dos seus 15 anos de idade, é surdo. E o João Paulo, ele faz leitura labial para poder acompanhar as aulas lá do SESI. E o SESI abriu classes de segundo grau, de ensino médio, né? Chega com 400 alunos na oitava série, no nono ano, e tem 200 vagas no ensino médio. E escolhe as melhores notas. Estão dizendo para os alunos que 200 alunos que eles mesmos formaram não servem para continuar na sua escola. E com a ajuda do Dr. Mauro, da Defensoria Pública, né, nós conseguimos um mandado de segurança, com uma liminar, o Dr. Jefferson concedeu. Fui entregar pessoalmente lá na Marlene, junto com a Marlene, lá na diretoria. Disseram na nossa cara que em 9 dias o aluno estaria fora da escola porque eles iriam recorrer. E já se passaram 3 meses e essa semana eu recebi a excelente notícia que o tribunal confirmou o nosso mandado de segurança, confirmou a nossa liminar. Então, é isso que me motiva. É isso que me motiva a dedicar quase que diuturnamente, sem finais de semana, aí, o meu tempo profissional e até com sacrifício do tempo para a família, né, a trabalhar por essa causa. Agradecer que tenham um secretário, o Dr. Roberto Scaringella, um diretor, o Dr. Leser, lá da Secretaria de Transportes, que até me liberam das minhas funções da assessoria técnica que presto para eles, para poder ficar trabalhando em prol do conselho, sempre. Né?
Então é isso, gente. Nós queremos ouvir a sociedade de Jundiaí. Nós queremos parcerias. Nós queremos que as entidades tenham voz. Nós queremos que vocês nos digam do que vocês precisam para que os seus representantes eleitos que aqui estão, né, com exceção do Mauro e de mim, possam positivar, colocar nas leis aquilo que vai beneficiá-los no futuro. E é para aqueles que também acusam de só pensar em pessoa com deficiência, só falar de pessoa com deficiência, eu digo que quando fazemos uma calçada segura, estamos beneficiando a mocinha que vai para o trabalho de salto alto, a senhora que vai buscar o filho na escola e volta de carrinho, a dona de casa que volta com o carrinho de feira do supermercado, agora que não temos mais sacolinhas. Estamos beneficiando os idosos que vão poder caminhar sem cair e até as criancinhas que, ensaiando os seus primeiros passos, aqueles passos de avião, né, e se equilibrando, vão poder andar para uma calçada livre, de buracos, lisa e segura, sem nenhum medo de cair e se machucar. Obrigado, gente. Obrigado da presença de vocês, obrigado da presença dos nobres vereadores. E o presidente Val vai dar prosseguimento, os microfones serão abertos para aqueles que se inscreveram, para que a gente possa ouvir as reivindicações. Mas não vai parar por aí, não. Depois a comissão de consolidação vai receber essas reivindicações por escrito e nós vamos trabalhar. Vocês têm a promessa que, enquanto eu tiver uma gota de sangue circulando no meu corpo, eu vou me dedicar a essa causa tão nobre das pessoas com deficiência. Muito obrigado. Tudo bem, antes do doutor Mauro Vaz de Lima se pronunciar, somente deixar registrado a presença da vereadora Ana Tonelli, desde o início todos os vereadores aqui, vereador Doca, Antônio Carlos Pereira Neto, vereador Domingos Fontebasso, vereador José Carlos Ferreira Dias, o vereador Tico, José Galvão Braga Campos, o vereador Leandro Palmarini e a vereadora Marilena Perdiz Negro. Uma palavra agora ao promotor de justiça, doutor Mauro Vaz de Lima. Tem a palavra, chefe. À vontade. Boa noite a todos, senhor presidente, vereador Val, senhor presidente Paulo Eduardo Moretti, que foi meu aluno na faculdade, senhores vereadores e vereadoras aqui presentes, Adilson Rosa também, que foi meu aluno na faculdade de Direito. Me sinto honrado pelo convite. Não foi sacrifício nenhum eu ter interrompido as minhas férias. Estou aqui em Jundiaí preparando palestras com relação ao bullying. Quem me conhece, conhece como promotor da infância e juventude, mas, na realidade, eu também tenho atribuição na defesa dos direitos dos portadores de deficiência. O Ministério Público, ele tem um grupo chamado GAECO, que é um grupo de combate ao crime organizado. Mas nós temos também um grupo na defesa dos portadores de deficiência. São especializados nisso. E eles atuam no estado inteiro. Então, eu já estou contatando com esse grupo de promotores para a gente fazer um trabalho aqui muito bacana, aqui em Jundiaí. Hoje, fiquei sabendo que, quando da transferência, porque quando eu entrei no Ministério Público, eu sempre achei que a promotoria teria que ter o seu espaço. E conseguimos isso o ano passado. E eu, conversando com o promotor Fernando, secretário da Diretoria-Geral, pedi a ele que criasse mais um cargo para a Promotoria da Infância e Juventude, e eu não pediria mais nada a ele. E isso aconteceu. Então, o cargo está sendo provido hoje. Terei mais tempo para me dedicar à causa dos portadores de deficiência. A área da infância e juventude está razoavelmente estruturada, não vou deixar de atuar nessa área, mas vou atuar mais efetivamente na área da infância e juventude, na área do portador de deficiência. O Ministério Público é um grande parceiro. Nós estamos aqui para tentar conversar com todas as entidades, com o poder público,
para que a gente possa fazer da cidade de Jundiaí uma cidade melhor do que ela já é. Então, o Ministério Público está de portas abertas, estamos prontos a receber qualquer tipo de representação com relação à questão da acessibilidade, de cumprimento da lei ou não, né? Então, o Ministério Público, eu entendo que ele é um grande parceiro da sociedade, porque é aquele que faz com que a lei seja cumprida, ainda que a gente tenha que dar um prazo muito maior. Parabenizo o vereador Val por essa audiência pública, né, coloco o Ministério Público na área do portador de deficiência à disposição, e digo o seguinte, que a maior deficiência não é física, a maior deficiência é a deficiência moral. Essa é complicada, vereador, de a gente resolver. Mas já, com tanta gente abraçada nessa causa, nós conseguiremos. Boa noite a todos. Muito obrigado. Muito bem, antes passarmos a palavra às pessoas inscritas, e a primeira pessoa inscrita, logo a seguir a fazer uso da palavra, será a senhora Dalva de Jesus Monteiro. Quero dar apenas um aviso, ou seja, um convite que chegou às nossas mãos aqui, um fórum de inclusão da pessoa com deficiência no mundo do trabalho. Interessante. Os temas desse fórum: a inclusão da pessoa com deficiência no mercado de trabalho, lei de cotas, número 8.231, de 91, e o palestrante é o senhor Marco Antônio dos Santos, psicólogo, especialista em reabilitação e mestre em psicologia. Também estará em pauta um projeto de lei complementar 853/2009, que regula nos concursos públicos a cota de vagas para pessoas com deficiência. O autor e palestrante deste projeto é o Duval Olato, nosso vereador desta casa aqui, um companheiro que luta bastante também em causas, também para trazer mais qualidade de vida às pessoas com essas necessidades especiais. Duval Olato dispensa comentário, né? Além de ser vereador da casa, um companheiro, é administrador de empresas, professor universitário, e nosso companheiro aqui, nobre par. E um outro tema também, a empregabilidade da pessoa com deficiência na região de Jundiaí. Quais os principais desafios? Esse será o tema. O palestrante será o Carlos Alberto de Oliveira, gerente regional do trabalho e emprego em Jundiaí. Acontecerá na data de 11/6/2011, agora. No local é a Associação dos Aposentados e Pensionistas de Jundiaí e região, na rua 15 de novembro, 1336, em Jundiaí. Horário, das 9 horas da manhã às 11h30. Acho que vocês estão recebendo aí o convite, né? Então, é muito importante este fórum aqui, ter essa mobilidade, né, em torno do assunto, para que se faça acontecer os mecanismos necessários. Muito bem. Tem a palavra, então, a senhora Dalva de Jesus Monteiro, e tem 5 minutos para expor aí a sua fala. Som. Ah, saiu agora. Boa noite. Já que eu tenho pouco tempo, então vou falar bem resumidamente. Eu quero dizer para você, Paulo Moretti, que você engrandece muito o nosso conselho, que a gente tem uma honra muito grande de ter você no nosso conselho. E você, pelo fato de você não ter uma deficiência, isso vai dar assim, muito mais assim, uma alegria, né, da gente, de ter você com a gente. Porque geralmente, uma pessoa que não tem deficiência, ela não se envolve com o nosso grupo, sabe, com as nossas causas. Geralmente, as pessoas buscam participar de um
Agora foi. Dalva, temos um pequeno probleminha. Pronto, agora sim. Dalva, você pode falar a sua reivindicação agora, você ainda tem tempo, tá? Dos seus 5 minutos. E depois nós acertamos no conselho o mecanismo de recebimento da sua sugestão. A Ivanilde, tua irmã, nossa conselheira lá, ela passa para nós, tá bom? Dalva, dá para incluir na lei, sim, a sugestão já está anotada, a Iracema está secretariando lá para a gente, o pessoal aqui, a reunião está sendo gravada, dá para incluir, sim, mas o seu caso a gente resolve com o mandato de segurança lá no Ministério Público, procura o conselho amanhã ou segunda-feira, o dia que você quiser, a gente vai e faz o mandato de segurança no Ministério Público e obriga o fornecimento lá, né, doutor Mauro? Equipamento de tecnologia assistiva, se equipara a muleta, cadeira de roda, o que tiver que for aí. É a tua necessidade, tá? Muito bem. Usou a palavra a Dalva de Jesus Monteiro, trouxe aí uma reivindicação. E agora nós vamos ouvir a Vanessa de Souza Carvalho, lembrando que o tema do projeto discutido é a prioridade nos procedimentos administrativos no caso de pessoas com deficiência e mobilidade reduzida. Com a palavra, a Vanessa de Souza Carvalho. 5 minutos. Boa noite. Boa noite a todos. Eu sou a Vanessa de Souza Carvalho, sou a coordenadora da... Alô? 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 Boa noite, o meu nome é Vanessa, né, eu sou a coordenadora aqui da Fraternidade Cristã de Pessoas com Deficiência, e a minha pergunta é referente a esse seu projeto dos procedimentos administrativos. Esses procedimentos administrativos, nessa prioridade, você inclui também a questão da licitação, a questão de licitação para que as pessoas consigam os equipamentos necessários, e também é incluído a questão das pessoas pedirem solicitação junto ao INSS referente às leis que elas têm direito, como, por exemplo, ao LOAS ou à aposentadoria por invalidez, para diminuir um pouco a questão da fila? Fala,
fala do presidente. Agora está bem. Vanessa, todo atendimento nível municipal inclui, sim. Agora, se houver uma licitação do âmbito estadual ou federal, não, mas a lei ela é municipal. Então, todos os procedimentos de atendimento do executivo, aqui no município, a lei contempla, sim. Pode ficar tranquila. Próxima pessoa inscrita, Gilson Modesto, Braille, Luiz Braille. Então, vamos ouvir agora o Gilson. Boa noite a todos presentes. É uma grande satisfação, um prazer estar aqui com todo esse apoio junto aos vereadores das cidades, ao nosso presidente do Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência, Paulo Moretti, e aos vereadores, né, que estamos aqui dentro de uma casa de lei, né? Então, tudo é feito através dessa casa. E é um grande privilégio no qual hoje estarmos aqui, de poder, né, buscar esse início. Muitas vezes as pessoas colocam, olha, vamos lutar a favor da pessoa com deficiência. Eu acho esse termo errado, porque é o fato que vamos lutar, um ganha, o outro perde. Eu acho que isso não é ideal. Eu acho que o ideal é sim, nós vamos somar, nós vamos juntar todas as nossas forças com o poder público, com o poder, né, nas leis dos vereadores, do Conselho da Pessoa com Deficiência, para poder estarmos ajudando. Uma das grandes, assim, reivindicações que eu peço a possibilidade aqui na Casa de Lei estarmos colocando é uma lei que até tem hoje essa lei na capital. É uma lei que todo ônibus dentro da cidade ele possa estar parando fora do ponto para a pessoa com deficiência. Ao fato que Jundiaí foi, como foi colocado, essa situação da cidade ter muito a forma aclive, declive. Então, muitas vezes, um cadeirante ele não possa, eu preciso descer entre o velório e ali a rua de baixo, ali do viaduto. Eu tenho que descer lá em cima ou lá embaixo eu subir. Então, torna-se difícil para um cadeirante, uma pessoa com deficiência visual. A cidade no centro é muito prático. Dependendo do horário, você não tem esse acesso a um transeúde para falar, olha, o número 10 é aqui, então o ônibus passa em frente, então torna-se prático. E também é uma questão, hoje falamos muito em questão da acessibilidade. Acessibilidade é como hoje está sendo feito junto à Avenida 9 de Julho, os pisos táteis para as pessoas com deficiências, rampas rebaixadas, que no qual seria primordial estarmos colocando nos principais acessos da cidade, como ocorre hoje. Nós irmos até o Instituto Jundiaense Luiz Braille, os faróis que são adaptados hoje na Avenida Jundiaí, com o sonorizador, eles não funcionam, né? Não tem o piso tátil, né? Pelo menos até o Instituto Jundiaense Luiz Braille, até o SENAC, se precisamos ir até o hospital hoje aqui, Paulo Sacramento, um cadeirante, se não tiver um carro, ele não chega ali, porque o ônibus torna-se distante, não tem essa acessibilidade. Então, assim, eu acredito muito essa casa de lei, buscar essas leis para ajudar, né, para favorecer a todos, para termos este direito, ao fato que essas dificuldades, tudo necessita desse apoio que estamos aqui. Eu quero agradecer muito em nome do Instituto Luiz Braille, Jundiaense Luiz Braille, e ao Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência. Muito obrigado, uma boa noite. Muito bem, falou bem o senhor Gilson Modesto, representante do Instituto Luiz Braille, psicólogo. Parabéns. E é bem verdade que
nós estamos ouvindo aqui reivindicações de pessoas que vivem essas necessidades. Isso é muito bom. Nós até chegamos a fugir da pauta do hoje aqui do projeto, né? Estamos fugindo um pouco da pauta, mas eu vejo a necessidade, o anseio, e a gente vê essa grande necessidade que precisamos. Agora, há pouco, eu vi ainda aqui uma reclamação, e a gente vê que ela é idônea. Deficiente visual dizendo o seguinte: olha, no ponto de ônibus, precisa uma placa em braille, que eu não sei que ônibus que passa e horário. É uma série de reivindicações que, embora não seja do projeto, mas são assuntos correlatos. Mas vamos procurar concluir aqui. E, para isto, agora vamos ouvir Amanda Mendes, representante da União dos Deficientes. Tem a palavra, Amanda. Boa noite. Boa noite. Represento a UDJR, União dos Deficientes de Jundiaí e Região. E eu tenho uma questão muito importante, gostaria de fazer um questionamento, se possível, que fosse respondido. Sabe-se que, hoje, a grande dificuldade para a maioria dos deficientes é a empregabilidade das empresas, a inclusão dos deficientes nas empresas. E sabe-se que essa possibilidade, hoje em dia, quem vive, é quase nula. Eu gostaria de saber se existe algum programa para poder melhorar, né, que a gente sabe que assim, a inclusão do deficiente, do portador de deficiência, nas empresas. Paulo, presidente da... vai responder. Amanda, a sua preocupação é legítima e é a nossa também. Tanto é que nós estamos discutindo desde o início do ano a realização de um workshop sobre empregabilidade da pessoa com deficiência. Sobre um programa, nós temos na prefeitura, lá na SEMADES, a Iracema é a responsável por esse programa, assistente social, né, de empregabilidade, de encaminhamento dos currículos às pessoas com deficiência para as empresas. A Iracema semanalmente faz visita a várias empresas, a última foi uma fabricante de refrigerante aqui da cidade, né, que não vou falar o nome para não fazer propaganda, mas é muito gostoso, todo mundo toma, e ela foi visitar lá a fábrica para incluir pessoas com deficiência. Mas você tem razão quando fala que a probabilidade é quase nula, sabe por quê? Por causa de preconceito. Porque as empresas têm uma lei de cotas, uma lei federal a cumprir. Empresas acima de 100 empregados, o poder público acima de 100 empregados tem que incluir as pessoas com deficiência. Existem vagas reservadas em concurso público, né? Só que no concurso público é fácil, você tem aquela qualificação, vai lá, presta o concurso. Agora, na empresa, sabe o que acontece? Acontece assim, ó. Eu recebi uma ligação de uma empresa que fabrica cosméticos aqui na região de Jundiaí, que também não vou falar o nome, para não fazer propaganda, né? Essa empresa me disse assim: senhor Paulo, o senhor é o presidente do conselho? Sou. Olha, eu sou aqui da empresa tal, e nós temos 100 vagas para pessoas com deficiência. Não é bom isso? Eu falei, muito bom. E eu queria saber se o senhor poderia nos ajudar a recrutar essas pessoas com deficiência. Eu falei, que tipo de deficiência vocês estão precisando? Eu quero um entortamentozinho de perna, cego de um olho só, surdo é bem-vindo, porque é para a linha de produção, não preciso da EPI. Né? E eu quero também, se for amputado, assim, de um dedinho, no máximo de 2. E eu falei, para que cargo são? Aí ela me respondeu, para a linha de produção. Eu falei, mas 100 vagas para a linha de produção? 100 vagas para a linha de produção. Eu falei, eu tenho alguns amigos deficientes, o Gilson, por exemplo, é psicólogo. Você não tem vaga para psicólogo? Não, não, para psicólogo eu não tenho. Eu tenho um amigo cadeirante que é advogado, você não tem vaga para advogado? Para advogado também não tenho. Eu tenho um outro amigo cadeirante que é administrador de empresas, tenho um outro que é psicólogo, tenho um surdo que é administrador. Você não tem vagas para essas pessoas? Não, eu nem sabia o que responder, né? Não, seu Paulo, eu não tenho. Eu falei, então, desculpa, eu não posso lhe ajudar. Porque é muito fácil vocês precisarem cumprir a lei de cotas e procurar pessoas quase perfeitas, quase sem nenhum tipo de deficiência, né? Um entortamentozinho de perna, um dedinho amputado, cego de um olho só, né? Para trabalhar na linha de produção. Então, o que precisa derrubar, Amanda, é a barreira atitudinal. O que precisa derrubar é aquilo que o Dr. Mauro falou, a deficiência moral. E eu quero aproveitar e pedir para o Val propor uma lei aqui, Val. Propõe uma lei que tem 2 artigos.
todo jundiaense é obrigado a ter vergonha na cara. E o segundo artigo, essa lei entra em vigor na data da sua publicação. É, isso é uma obrigação, né? Mas, fica à vontade. A prefeitura não faz esse trabalho de inclusão sozinha. Nós fazemos junto com as entidades reabilitadoras e algumas aqui presentes. A PAI, a Marati, Centro de Reabilitação de Jundiaí, Instituto Luiz Braille e a Gerência Regional do Trabalho. Tá? Nós fazemos esse trabalho em grupo. Isso que eu queria acrescentar. Também da pessoa com deficiência. Muito bem. Próximo orador escrito... Lúcio Yamashita. Na verdade, é a pergunta da Amanda que fez, e o Paulo respondeu, desse cidadão que classificou e pediu desses itens aí, o doutor Mauro já resumiu, né? Essa é a maior deficiência que tem, a deficiência moral. Isso aí é mais essa é difícil. Só se o camarada foi enquadrado numa lei como essa mesmo, Paulinho. Vamos ver. Muito bem. Lúcio Yamashita com a palavra. Boa noite, senhores. Eu sou Lúcia Machita, cadeirante. Bom, eu sou empresário e tenho que fazer aqui a meia-culpa pelo lado dos empresários em relação a alguma dificuldade de acessibilidade dentro das empresas e também a questão do preconceito. Porém, eu acredito que hoje o acesso ao trabalho passa muito pela qualificação do deficiente. Então, eu acredito que, através de convênios específicos, não sei como poderia funcionar isso com SESC, SENAI, outras escolas profissionalizantes, a gente poderia, talvez, qualificar melhor o deficiente, porque, às vezes, surge uma vaga... para um determinado cargo e não se encontra uma pessoa com deficiência apropriada para exercer esse cargo, né? Essa é uma das questões que eu acho que é fundamental para integrar de maneira honrosa, de maneira efetiva o portador, a pessoa com deficiência à sociedade. A outra questão que me intriga muito é em relação à respeitabilidade das vagas para deficientes. Eu percebo que nas ruas já existe essa respeitabilidade, porque, inclusive, isso eu tenho que enaltecer, que em outras cidades não existe. Existe um telefone, que é da central de trânsito, eu já testei por, no mínimo, 15 vezes e funciona. Eu não preciso mais bater boca com outros munícipes não deficientes que param nas vagas, porque eu ligo e, no máximo, em 10 minutos, tem um agente policiando ou multando essa pessoa aqui, esse exercista, né? Agora, o que me intriga muito é em relação às instituições, aos locais não públicos, particulares. Por exemplo, supermercados, shopping centers, essas coisas que os próprios seguranças, os próprios funcionários, eles são orientados para não afrontar quem ocupa essa vaga sem necessidade. Eu cheguei no supermercado, estava repleto, e eu parei, existia um grupo de jovens tomando cerveja encostado no carro na vaga de deficientes. Eu, obviamente, eu não costumo deixar as coisas assim, eu fui conversar com eles e eles disseram assim, olha, eu possuo uma deficiência. Eu falei, assim, deficiência física que te impede? Daí ele falou, não. Aí falou que ele tinha um certo... calosidade no pé e que não poderia, então, andar. Mas eu me dirigi ao chefe do segurança do mercado, ele foi abordar esses jovens e, novamente, ele foi desacatado, assim, de maneira... Ele, o,
o desacato foi maior ainda, ele voltou e disse assim, olha, eu tenho orientação da nossa gerência, da nossa diretoria, a não criar dificuldades para eles. E então, não adianta reservar vagas para deficientes físicos. Existe uma lei municipal que exige que se reserve vagas para idosos, deficientes, grávidas, etc., se o comércio não é obrigado, ele faz questão de que não seja obedecido isso, né? Então, eu não sei se existiria uma possibilidade de responsabilizar, sim, o comércio por isso, pelo não cumprimento. É uma proposta inteligente, porque lá dentro não funciona ligar para os amarelinhos, não pode multar dentro do estacionamento. Uma proposta aqui para essa casa de leis. Eu sei que os vereadores estão notando que nós não estamos na pauta do projeto. Excepcionalmente, porque nós precisamos até mesmo ouvir isto. Leis que foram aprovadas aqui, que é desta casa, nós temos lei aqui do Leandro, que ele vai mencionar já. Um abraço, doutor. Temos leis desta casa, da Ana, Marilena, enfim, de todos os vereadores, vereador Zé Dias, Doca, a esses respeitos. E uma ideia como esta aí, mas um projeto de lei estudarmos. Se é competência desta casa de lei, certamente estaremos propondo também uma fiscalização, uma lei que impunha essa responsabilidade aos proprietários de hipermercados. Excelente. Paulo Moretti, depois do Paulo fazer as considerações a respeito, tem a palavra o senhor Antônio Zeber. Agora, no momento, só, Paulinho. Só para não deixar o Lúcio sem resposta. Lúcio, não é uma providência efetiva em termos de fiscalização e de multa, tá? Mas existe um projeto já há 2 anos aprovado aqui na casa, eu nem era presidente do conselho ainda, né, do vereador Leandro e do vereador Gustavo Martinelli, da multa moral. E esse projeto, ele está em vias de ser regulamentado pelo prefeito Miguel Haddad, inclusive o Conselho do Idoso e o nosso Conselho da Pessoa com Deficiência está ajudando nessa regulamentação, você deve ter acompanhado nos jornais um mês e pouco atrás. Aí. E nós estamos lutando, e o prefeito já se comprometeu, né, Leandro, a regulamentar o projeto. Estamos só terminando a parte do layout das multas, e esses talões de multa moral vão ser distribuídos para as pessoas com deficiência, para os simpatizantes da causa, né? E as pessoas, quando forem retirar os seus cartões lá, os idosos, os deficientes, vão poder levar esse talão de multa moral, que vai dar uma vergonha para o cara, né? Ele chegar lá e encontrar no carro dele uma multa moral. Mas nós estamos estudando a possibilidade, Sorocaba tem um exemplo de multar dentro dos locais de shopping, dos supermercados, né? E o de prático que o Conselho está fazendo em relação a isso, além da multa moral. Nós já convidamos a APAS, a Associação Paulista de Supermercados, para uma reunião. Só não aconteceu ainda que eles estavam preparando o grande evento deles lá, a feira da APAS, né? Agora terminou semana passada, está em vias de acontecer, eu até te convido para estar lá nesse dia, eu te ligo, eu te informo o dia. Nós vamos fazer uma reunião, os vereadores, o Conselho, o Ministério Público da Pessoa com Deficiência, o Ministério Público do Idoso, né? E a prefeitura, para nós estarmos encontrando uma solução para o desrespeito das vagas nos locais privados, shoppings, supermercados, notadamente. Tá bom, Lúcio? Obrigado pela presença, viu? Muito bem, o próximo orador inscrito, o senhor Antônio Zerber, tem a palavra, até 5 minutos. Por favor, senhor Antônio. Muito boa noite a todos. Eu sou o Antônio, pai da Rosana, esse querido anjo. Eu ficaria até em dívida comigo mesmo se eu não falasse esse tema que eu vou falar, porque eu já tenho, toda terça-feira eu estou aqui na Câmara acompanhando o trabalho dos vereadores e vejo que muitos têm lutado pelos deficientes, têm feito leis, projetos. Tenho também a agradecer muito o Paulo Moretti, que está, de um ano para cá, está lutando muito pelos deficientes, sempre procurando criar novas leis, né? O doutor Mauro, que sempre tem apoiado bastante os deficientes. Mas o que eu tenho que falar, o que eu vou falar, é uma coisa difícil de provar.
mas que infelizmente é assim que acontece. Nós estamos vendo alguns deficientes que felizmente têm condições de estudar, de trabalhar, mas a grande maioria dos deficientes nós não estamos vendo aqui dentro da Câmara. São deficientes mentais, deficientes deformados, atrofiados. Na entidade onde minha filha é assistida, que é a Maraty, é uma ótima entidade, tem muitas crianças chegando, e essas crianças são crianças de pouca idade. E, na maioria das vezes, essas deficiências são causadas por trauma de parto. Então, a mulher passa 9 meses se cuidando, sendo acompanhada pelo médico, e vai tudo bem. Mas no dia, naquele momento mágico que a criança chega no mundo, acontece alguma coisa e ela pega uma sequela que segue para o resto da vida. Então, poderia... E nós, os pais, né, ou o cuidador desse deficiente, só vai tomar conhecimento da deficiência alguns meses depois, que a gente começa a ver os jeitos, os trejeitos da criança, que não é uma criança normal. Depois, então, depois de vários exames, a gente vai ficar sabendo que faltou oxigênio na hora que nasceu, que passou um pouco do tempo, ou engoliu muito líquido. Então, foi no momento do nascimento que ela ficou com essa sequela. Como se faz muita campanha para saquinho, sacolinha de plástico, economia de água, para trânsito, poderia ser feita uma campanha junto aos estudantes de medicina, porque nós não vamos poder provar que isso é uma falha médica, nós não vamos poder provar que isso é um descuido, nós só vamos ficar com a certeza da mãe e do pai que sabe que foi isso que aconteceu. Então, nós poderíamos, quem sabe as autoridades, fazer uma campanha junto aos estudantes de medicina ou junto até aos próprios médicos, para que nesse momento fosse tomado, e é tomado, com certeza é tomado, todo o cuidado pelo profissional que está assistindo a mulher que está dando à luz. Mas, às vezes, um deslize, um descuido, uma desatenção gera uma sequela para o resto da vida. É o caso da Rosana, que sofreu um trauma de parto alguns meses depois, né, que nós viemos saber que foi devido a uma falha no nascimento, na hora do nascimento. Eu agradeço vocês me darem esse espaço para falar. Eu tenho conversado muitas vezes aqui com profissionais de imprensa, com assessores de vereadores, e muitas vezes eu tenho conversado até com próprios vereadores. Mas uma campanha desse porte fica muito difícil, principalmente para um homem público, querer enfrentar ou afrontar a medicina. Ninguém vai admitir que foi uma falha médica, ninguém vai admitir que foi na hora do nascimento que o bebê ficou com um trauma. E esse trauma ele leva para a vida toda. E esse trauma, muitas vezes, a criança fica totalmente ou parcialmente deformada, fica atrofiada, só que essa criança cresce, fica moço, fica moça, fica grande e envelhece. E os familiares cuidam com muito carinho, porque eu, no meu caso, no caso da minha esposa, dos meus familiares, nós cuidamos com muito carinho da Rosana. Mas, infelizmente, o caso da Rosana foi um trauma de parto. Foi uma falha, não foi uma fatalidade, com certeza. Muito obrigado. Muito bem, senhor Antônio. Podemos, sim, implementar e levantar esta bandeira, desta campanha, uma campanha permanente, né, de orientação, conscientização. Nós queremos também citar... A Neres Fernandes, é o presidente do Sindicato da Saúde. A senhora Neres está aqui, inclusive, vai usar a palavra em pouco tempo, dentro de instantes. Mas o próximo orador inscrito é o sempre vereador, vereador Adilson
Rosa, que nos dá honra de estar aqui também hoje, junto conosco nesta luta aí, por qualidade de vida das pessoas que precisam. Adilson Rosa, tem a palavra. Até 5 minutos, vereador. À vontade. Uma boa noite a todos. Cumprimentar o vereador Val presidindo a mesa. Dizer que tenho um carinho muito grande por essa casa e é sempre uma satisfação poder voltar. E, na pessoa do vereador Val, cumprimentar os vereadores presentes, professor doutor Mauro Vaz, promotor da infância e juventude da pessoa com deficiência, grande amigo, Paulo Moretti, presidente do conselho, as entidades, os senhores e as senhoras presentes. Eu, na verdade, pedi para fazer uso da palavra, não na qualidade de deficiente nem de representante das entidades, mas como cidadão comum do povo. Primeiro, para parabenizar a iniciativa da Câmara em fazer as sessões no período noturno, as audiências públicas, é uma forma de prestigiar e possibilitar a participação popular. E hoje, na minha época, as audiências no período matutino e hoje aqui à noite, nós percebemos a diferença. É uma diferença importante, né? E também, para poder fazer uma observação, e é uma pequena observação, não é uma crítica, na verdade, preciso confessar que não sou inteiramente conhecedor do projeto em questão, li alguma coisa pela imprensa, tenho certeza da preocupação dessa casa, que sempre teve essa preocupação, e do vereador Val, quanto à legalidade e à constitucionalidade do projeto. Mas, ouvindo o representante do Conselho fazendo a colocação aí do projeto de consolidação das leis da pessoa com deficiência, me fez atentar para uma questão que é a falta de um representante do Poder Executivo aqui na mesa hoje, já que nós temos a representação da Câmara, temos a representação da promotoria, do Paulo Moretti enquanto Conselho, no que pese ser funcionário da Prefeitura de Jundiaí, não está representando a administração pública, não está exercendo essa representação. E eu digo que não é uma crítica, porque sei que tem outras esferas de debate na própria administração, tem um café da manhã, o Paulo me colocou esses dias, com as entidades, mas a preocupação do debate de uma forma conjunta, né, e justamente no sentido de buscar alternativas que sejam conjuntas, e aí eu digo conjuntas na possibilidade das entidades fazerem as colocações e que as duas esferas de poder, tanto o legislativo quanto o executivo, mais a promotoria, possam ouvir de forma conjunta e que dessa parceria possa nascer as propostas, né? E essas propostas nascendo dessa forma talvez evite algumas ilegalidades e inconstitucionalidades, né? E no caso especificamente da consolidação das leis, Paulo, nós temos necessariamente essa necessidade de uma ação conjunta. Não como forma da discussão aqui posterior à apresentação, mas das duas esferas, mais a promotoria estar juntos, ouvindo, debatendo, e posteriormente que a prefeitura possa apresentar a parte que lhe caiba e que a Câmara possa fazer o mesmo, e tenho certeza que vai fazer, o vereador Val tem garantido isso. Então, era a contribuição que eu queria dar, dizer que reparei, né, volto a insistir que não é uma crítica, porque sei que o prefeito Miguel Haddad tem ouvido as entidades por lá, mas eu tenho certeza que dessa forma fica mais democrático, mais efetivo e com condições de produzir mais resultados. Obrigado, boa noite para vocês. Parabéns, vereador Adilson, pelas palavras. Agora o senhor Aneris Fernandes, presidente do Sindicato da Saúde, está com a palavra. Anunciamos um pouco. O senhor é a presidenta, Aneris. Presidenta, perdão. Aqui, ó. Tudo bem? Me perdoe, boa noite, chefe. A todos, quero cumprimentar a mesa. Só corrigindo, a senhora Aneris Fernandes. Nós nos conhecemos há muito tempo. Perdão, é verdade, chefe, me perdoa. Então, errou meu nome. É verdade. Eu perdoo. Obrigado, chefe. Quero parabenizar a mesa, parabenizar a Câmara novamente por abrir, né, esse horário noturno, e aonde a gente consegue trazer os alunos, né, para assistir uma sessão tão agradável dessa e tão importante no nosso dia a dia. Eu só queria relatar que, como eu estou 24 horas, bem dizer, dentro de todos os hospitais hoje,
todo, sem exceção. Tem 20, 30 trabalhadores dentro de cada empresa com deficiência visual, né, deficiência física. Então, o Ministério do Trabalho também faz um, né, um trabalho muito bom em cima, né, da defesa. E eu, o que eu procuro praticar na escola é a educação, é reeducando a população da ajuda, do apoio que nós precisamos dar para essas pessoas maravilhosas, que são competentes, porque eu conheço todos. Paulo Sacramento tem uns 30 funcionários, São Vicente de Paulo, enfim, HU, como eu estou dentro, eu estou defendendo os hospitais também, que as portas dos hospitais estão abertas para esse trabalho. E nós devemos também abrir essa casa para discutir sobre as calçadas em Jundiaí, para que isso seja todas, unificar todas, porque é uma deficiência muito grande. Eu estou batendo de novo, é o primeiro dia que eu estou vendo e vou acompanhar sempre. E sempre que eu puder, eu vou trazer os alunos, né, para que ajude nós e reforce esse trabalho de vocês. Parabéns pela Câmara, parabéns, adoro a Ana Tonelli, adoro todo o pessoal da Câmara e tenho o nosso respeito e a nossa ajuda quando precisar. Parabéns, Adilson Rosa, gosto muito de você e de vocês também. Senhor juiz Mauro, prazer em vez, promotor. Obrigado, gente. Boa noite a todos. Muito bem, Aneris. Aliás, senhora Aneris, perdoa, chefe. Usou a palavra Aneris. Fernandes é presidente do Sindicato da Saúde. E agora, com a palavra, o senhor Pedro Nardir Monteiro. Tem a palavra por até cinco minutos. Alô. Boa noite a todos. Eu quero dizer a todos que é um prazer estar aqui nessa noite participando. E quero dizer ao Paulo, que não o conhecia, tive o privilégio de conhecê-lo hoje, que eu fiquei muito feliz em saber que ele está como presidente do Conselho, porque vi a sensibilidade do Paulo em tratar das coisas, dos assuntos relacionados as pessoas com deficiência. E que essas pessoas que o criticaram, que ele disse que são até deficientes, eu creio que serão as primeiras pessoas que deveriam ser enquadradas nessa lei que ele sugeriu. E eu quero dizer o seguinte, eu quero dizer que uma das coisas que nós devemos fazer é diminuir essa lacuna que hoje existe entre a empresa e a pessoa com deficiência. Existe lá na empresa X vaga, o número de 85 mil vagas para pessoas deficientes. E, por outro lado, apenas 35 mil preenchidas com pessoas capacitadas. Onde está essa lacuna? Essa lacuna tem que ser preenchida pelas escolas. Eu digo isso com experiência própria, que eu vivi parte da minha vida enxergando e parte, hoje, sem enxergar. E todas as escolas às quais eu participei, eu estudei, tive que desbravar, porque professores não tinham qualificação para tratar com cego, ninguém tinha conhecimento, as escolas não tinham adaptação nenhuma, a última que eu estudei foi o SENAC, que, olha, foi difícil. Você fica assim, numa dificuldade tremenda em poder acompanhar uma aula, porque você não tem nada, falta tudo, falta acessibilidade, falta material didático, falta tudo. Então, tem que se diminuir isso, porque, senão, essas vagas não vão ser preenchidas, senão, de um lado, vai ficar o deficiente procurando LOA, do outro lado, a empresa procurando o deficiente para trabalhar. Isso tem que diminuir. E também eu quero sugerir ao Paulo que ele batalhe, juntamente com o Conselho, para que haja nesses acessos a Jundiaí, nos terminais e também nos cursos de informática da Argos, computadores adaptados para pessoas deficientes visual, para que quando a pessoa chegar, bater lá para fazer o curso, ele tenha essa oportunidade. Porque se não for feito isso, vai ficar, essa lacuna não será preenchida. E eu agradeço pela oportunidade que tenho nessa noite de estar me manifestando aqui. E tenho certeza que isso será levado avante.
agradeço a oportunidade. Pedro, rapidinho só para você saber. Há um ano eu venho trabalhando junto com a Cijum, que é a Companhia de Informática de Jundiaí, né, para implementar nos computadores do Acessa o programa de leitura de tela, né? Mas você tenha certeza que nessa nossa consolidação esse será um dos itens contemplados aí. Obrigado pela presença e pela sugestão. Também usou a palavra o senhor Pedro Nadir Monteiro, do PEAMA. E o próximo orador e último inscrito, Alexandre Rossi Ferrinho, representante do Executivo da Secretaria da Cultura. Tem a palavra. Primeiramente, boa noite a todos. Eu quero saudar a todos os presentes que estão aqui, em nome do meu amigo Alexandre Silva, que é cadeirante. E eu quero informar para vocês que eu vejo a noite de hoje com tristeza e com alegria. Eu tive a oportunidade de aqui participar, o Lúcio e a Machita, né? Acho que juntamente com o Paulo Vicente, que era da Fraternidade Cristã. E na oportunidade, quando eu fui vereador aqui, nós tivemos alguns contatos que, pelo que eu me lembre, culminaram com duas ações que se transformaram em leis. Uma delas, que nós alteramos isso em 1991, por isso a minha tristeza. Nós alteramos o Código de Obras e Urbanismo do município de Jundiaí para que as calçadas fossem adaptadas para os pedestres e não aos automóveis. Isso se faz 20 anos e ainda nós temos os mesmos problemas com as calçadas, né? Como a Lelis disse, com grande propriedade. Essa é uma das questões primordiais da acessibilidade. Né? Essa, se não é a principal, e ainda nós não conseguimos atingir ainda a mobilidade urbana aceitável para aqueles que são portadores de necessidades especiais. Uma outra lei que nós fizemos foi, na Lei Orgânica do Município, incluir um artigo para que os próprios, que todo prédio de utilização pública tivesse lugar adaptado para o deficiente físico. E isso também já se faz 20 anos. E eu gostaria de aqui deixar uma opinião, uma impressão minha, e eu concordo muito com a Lelis, que no Brasil, infelizmente, eu sou advogado de formação, não advogo mais, mas no Brasil a gente tem a mania legiferante. O que é uma mania legiferante? A gente tem a mania de fazer leis, a gente acha que a lei vai resolver tudo. E, infelizmente, não. Agora, por que que eu falo que eu estou alegre aqui? Porque quem vai resolver isso somos nós, a sociedade. E eu costumo dizer que, infelizmente, hoje o Brasil vive um apagão institucional. Se você fizer uma pesquisa para a população, ninguém acredita no executivo, no legislativo e no judiciário de uma forma geral. Então, eu costumo dizer que a sociedade está de um lado e os políticos e os poderes instituídos estão de outro. Se nós, como sociedade, não fizermos nada, assim como vocês estão fazendo hoje, esse é o grande exemplo, e esse é o motivo da minha alegria, nada vai mudar. Eu só acredito em ações educativas. Eu, quando entro num banco, eu vejo lá caixa preferencial para atender portador de deficiência, um idoso, uma mulher com uma criança, eu acho um absurdo, porque nós precisamos de uma lei para que as pessoas sejam educadas, civilizadas, e se coloquem no lugar do outro. Isso é uma questão de berço, uma questão de se colocar no lugar do outro. A gente não precisaria de lei para isso. Né? É um absurdo. Daí você está num banco, você vê uma pessoa que pega uma criança só para furar uma fila. A mesma coisa, os espaços de utilização pública. Será que nós precisaríamos de uma Constituição Federal, um sem número de leis federais, leis complementares, as constituições estaduais, municipais, toda essa legislação prevendo um local de utilização pública para aquele portador de necessidade especial? A gente não precisa nada disso. O que que a gente precisa? É que o estudante de arquitetura, de engenharia, na hora que ele está fazendo o seu projeto, ele já preveja isso. Então, toda a solução está aqui, com ações educativas. E aqui eu sugiro uma coisa, com relação às calçadas. Por que não trabalhar a multa moral
e mostrar aqueles donos de calçada que não conservam as calçadas. Nós temos as redes sociais hoje, vamos colocar na internet, tirar foto, é rodar a baiana, né? Porque muitas vezes, se a gente entrar no judiciário, vai levar anos para resolver uma causa, mas a gente tem que rodar a baiana e tem que se mobilizar. Então, eu vejo com alegria que esses paradigmas estão mudando e que realmente neutraliza esse pouco de tristeza que a gente viu, que pô, a lei não resolveu, o que vai resolver é a sociedade e a atitude. Então, eu gostaria de deixar aqui o meu apoio. Eu que trabalho na Secretaria de Cultura, a gente tem uma grande dificuldade, porque os nossos prédios, existe uma grande dificuldade para aquele que tem alguma dificuldade de mobilidade, para estar tendo acesso à cultura. Mas essa é uma preocupação que a gente tem e a gente está buscando melhorar, embora leve um pouco tempo. E o que vocês precisarem, nós estamos lá à disposição. Mas eu quero parabenizar aqui a união de vocês, e sem essa união e sem essa mobilização, nada vai mudar. Uma boa noite a todos. Muito bem. Usou a palavra o sempre vereador Alexandre Rossi Ferrinho. Falou das tristezas que, em ações como essa, procuram ser vencidas, que é a presente alegria. Falou bem, encerrando aí a fala dos inscritos, dos munícipes inscritos. E agora temos por ordem aqui apenas dois vereadores inscritos que vão usar a fala nesse instante. Primeiro, orador inscrito, o vereador Leandro Palmarini, tem a palavra, Vossa Excelência. Obrigado, vereador Val. Boa noite a todos. Gostaria de parabenizar o vereador Val pelo tema, pelo projeto de lei, pela nobreza do tema e pela importância do tema e essa discussão com a sociedade. O promotor, Dr. Mauro Vaz de Lima, muito atuante, parceiro, inclusive, num projeto de lei que foi aprovado nessa casa, na questão da alimentação escolar, nas escolas, nas cantinas das escolas particulares. O doutor tem ajudado muito para que a gente torne isso realidade nas escolas. Paulo Moretti, também companheiro, muito atuante, tem nos ajudado também para que a gente torne realidade o projeto, hoje, lei da multa moral, ou seja, aquela multa educativa que, como bem comentou o Paulo, a questão de um mês atrás foi notícia aí nos jornais, e como bem comentou o sempre vereador Ferrinho, muitas vezes a lei não serve, apenas a lei, nós temos que colocar isso na prática, às vezes não precisa nem de lei, né? Então, eu acho que gostaria de comentar, principalmente o projeto da multa moral, que é uma multa, é um projeto que foi inspirado em outros municípios, Itatiba já tem isso na prática, São Paulo já está na prática, multa moral, e uma cidade do ABC, que não me falha a memória, São Bernardo, São Caetano. E agora o Paulo tem atuado muito, ajudado muito a gente nessa questão da multa moral, que visa preservar as vagas de estacionamento aos idosos e às pessoas com deficiência. Então, eu acho que esse projeto tende a ajudar, né, nessa questão. E um outro projeto, Val, gostaria de comentar, aproveitando a audiência do tema, um projeto que é da acessibilidade das pessoas com cão-guia. Já existe uma lei federal, essa é uma lei aprovada também, a Lei 7.335, de minha autoria, e que também pune as pessoas que não puderem entrar em estabelecimentos com seu cão-guia, né, além da multa prevista na legislação federal. Só fazendo um adendo, o vereador Val, a questão da multa moral é um projeto de autoria com o vereador Gustavo Martinelli. Então, eu acho, gostaria de parabenizar mais uma vez a importância de todo esse público aqui presente. Eu acho que isso é a força para a gente conseguir mudar. Como bem colocou o Paulo, hoje temos uma coordenadoria do bem-estar animal. E eu sei que desde o primeiro dia do Paulo, na presidência do Conselho, é a coordenadoria dos direitos das pessoas com direito das pessoas com deficiência. Então, eu acho que é imprescindível nós termos um órgão no município que olhe para essa questão, e com um olhar diferenciado e com ações, realmente. Então, eu acho que isso é uma bandeira que até todos os vereadores dessa casa podem tentar ajudar nesse sentido. E esse projeto do vereador Val
também vai facilitar muito a vida das pessoas com deficiência, caso seja aprovado por esta casa e sancionado pelo prefeito. Então, parabéns, vereador, pelo tema, pelo projeto, e cumprimentar os outros vereadores dessa casa e o público aqui que se faz presente. Bem, usou a palavra o vereador Leandro Palmarini. Realmente, essa lei precisa ser aprovada e acatada pelo Executivo, visto que ela tem vício de iniciativa, como já bem lembrou o vereador Adilson Rosa. Próxima vereadora inscrita e última inscrita da noite, vereadora Marilena Negro. Fique à vontade, vereadora. Cumprimento Moretti, doutor Mauro, vereador, pela iniciativa e oportunidade de estarmos aqui para fazer esse debate. E as coisas que a gente vai ouvindo vai nos trazendo reflexão e uma vontade de agir. Mas eu vou logo assim fazendo um convite, porque a gente tem bastante coisa acontecendo. Eu estava comentando com a vereadora Ana Tonelli, que nós, me parece que está existindo uma sintonia e as pessoas estão trabalhando e parece que estão tentando um rumo comum. No dia 3 de junho, próximo, é uma sexta-feira de manhã, já passei o convite para o presidente do Conselho da Pessoa com Deficiência e para outros conselhos, nós estaremos aqui no plenário, uma reunião ampliada da Comissão de Defesa da Criança, do Idoso e da Pessoa com Deficiência, uma reunião ampliada com a Secretaria de Transporte, com a Secretaria de Assistência Social, a SEMADES, com a Secretaria de Educação e com a da Saúde, para iniciarmos um diálogo construtivo para resolver e melhorar a questão do acesso das pessoas que necessitam do transporte público para o tratamento ou para a sala de aula nas entidades assistenciais. Hoje, essa política está concentrada na SEMADES, é de um recurso, precisa de um aporte financeiro que a SEMADES não tem, ela perde as suas condições de fazer outras ações para cuidar dessa questão, e a gente quer fazer esse diálogo porque o público atendido, ele é assistido ou tem que ter atenção dessas políticas públicas de todos os órgãos. E nós, enquanto Câmara, no Legislativo, a gente quer ajudar e tem essa condição de favorecer o diálogo e iniciar a conversa. Então, fica os conselheiros, a reunião é aberta, aqui é o público, mas voltada para esse público, Conselho de Saúde, Conselho de Assistência Social, Conselho da Pessoa com Deficiência e esses órgãos que eu falei. Então, é essa sintonia que eu estou dizendo que a gente busca construir. Em relação ao que foi falado aqui, das propostas de lei, eu queria alertar para o seguinte. Talvez nessa sintonia, também o Executivo está lá fazendo a reformulação do Código de Obras. E muitas das leis que tentam beneficiar e favorecer a acessibilidade passam por adaptações de modificações feitas aqui nesta casa, acho que o vereador Adilson Rosa, que eu me lembro também tem, né, vereadora, acho que legislação nesse sentido, ou, se eu não me engano, deixou alguma coisa encaminhada com a questão de nas agências bancárias, eu mesma tive iniciativas. Então, assim, e tá até o dia 18 de junho, está aberto para consulta pública. Nessa fase de construção, de tentar construir, tem essa lei que o vereador tá tentando aprovar, realmente ela tem restrições de iniciativa, mas a gente sempre faz a discussão e tenta fazer a conversa com o Executivo, então acho que ela vai acabar por ser aprovada aqui nesta casa, ela vai ser mais uma a integrar o rol de leis que a gente quer consolidar. Existe no governo, na Câmara Federal, já várias iniciativas, e é muito dinâmico. Então, eles publicam lá a edição de uma consolidação, daqui a pouco já tem alterações. A gente não vem se ver legislação consolidada em todas as áreas, e deficiente não é diferente. E é o que vai se tentar fazer aqui.
Talvez uma iniciativa minha, que está em trâmite, e que talvez até alcance essa fase aí de consolidação, é uma iniciativa de nós regularmos aqui o processo de consolidação e compilação. Algumas coisas têm que ser automáticas. Hoje, ninguém consegue ler ou saber do Código de Obras, de tantas alterações que teve. Então, está mais do que necessário a revisão do Código de Obras. E, quando se fala em consolidação de leis, a gente tem realmente tem que fazer essa interlocução com o Executivo, por conta do Código de Obras e por conta de leis ordinárias que foram acontecendo aqui na Casa. Então, acho que é um processo bastante intenso, trabalhoso. Acho que nós, na Comissão de Defesa da Criança, mesmo não acompanhando de perto o trabalho da frente, que se dispôs a fazer a consolidação, acho que vai poder ajudar. A gente já tentou fazer isso dentro da comissão, o vereador Val se lembra, na outra legislatura. É difícil, porque é muito papel, e aí, por isso que eu tive essa iniciativa de falar, vamos fazer a discussão de como nós vamos operar nos processos de consolidação, de todas as matérias, para que a Câmara faça automaticamente, a cada ano, a cada processo legislativo, a compilação de leis. Uma lei foi alterada, ano seguinte, ela está junto, ela está no mesmo texto. E não temos esse trabalho. Acho que a informática hoje, a tecnologia permite e obriga as câmaras, o Poder Executivo, a serem ágeis na tentativa de fazer essa informação passar rapidamente para os cidadãos. Então, eu quero dizer que, ao ver que existe esse espírito de entendimento e de colaboração, é natural que a gente se envolva, se engaje no que for necessário. E eu queria fazer dois comentários sobre o que foi falado aqui. Primeiro, é com a questão da empregabilidade, com a questão da qualificação. E juntar com o que o nosso amigo falou em relação à dificuldade, as dificuldades de você identificar as pessoas deficientes e até dar essa oportunidade. São muitos fatores que dificultam a questão da empregabilidade da pessoa com deficiência. Eu mesma recebo, o vereador Antonelli recebe, como vocês recebem, outros vereadores recebem pedidos para ajudar alguém a ser empregado. E tem restrições das empresas, mas também tem restrições e dificuldades das pessoas que precisam do trabalho. Não é só da qualificação. A questão do acesso, a dificuldade de mobilidade urbana nessa cidade não é só calçada. É inquestionável, a gente vê. Então, a gente briga para tirar a placa de sinalização de trânsito do passeio público. Então, a gente tem regras que para o cidadão, mas o Poder Executivo falha. Então, a gente tem muitas dificuldades para favorecer o cidadão a chegar no seu ambiente de trabalho. Então, são limitações que frustram, causam desistência, e muitas vezes, que somado aí às exigências de qualificação, tem muita gente fora do mercado optando por ficar com o benefício de prestação continuada, porque tem menos risco. Tem menos risco. As empresas nos chamam e falam assim, eu não consigo colocar a gente por conta desse benefício, não tem um jeito de acabar com esse benefício. Isso aí é a declaração de gente da RH, da empresa, que fala, pelo amor de Deus, e isso está limitando as pessoas. Mas não é. Eu entendo que está faltando dar condições de mobilidade urbana, favorecer mais o transporte público próximo à casa, com esses corredores de ônibus, as pessoas estão com mais dificuldade de chegar no transporte público, e a gente está sempre na contramão. Mas, então, isso é um comentário que eu queria fazer, porque a gente fica cobrando só da qualificação, e tem coisas juntas para a gente pensar. E com relação à grave denúncia, eu vou chamar de denúncia, foi um desabafo, mas em relação à continuidade de situações de crianças que são lesadas durante o parto, tem a falta de oxigênio, que é o que é mais comum, e que acaba aí para as filas das entidades assistenciais. Isso é um motivo de preocupação.
E eu vou dizer o seguinte, da mesma forma como estão se batalhando a coordenadoria, eu vejo o movimento da... o movimento afro, o movimento em defesa dos negros, pleiteando também uma coordenadoria. Uma coisa muito simples, a gente debateu em conferência, em pelo menos 3 conferências de direitos da criança, pelo menos em 3 conferências da assistência social, que é ter um núcleo de informação, um núcleo integrado. Ninguém está pedindo status de secretaria... É uma ação do executivo. Vamos juntar aqui saúde, educação, assistência social, para começar a mapear onde estão os nossos problemas com relação à criança, com relação à família, com relação às principais causas que dificultam aí as políticas e que poderiam nortear as políticas públicas para a criança e também para a identificação precoce e das causas, nas causas aí das deficiências. Então, eu acho que essa é uma luta conjunta. A gente não pode segmentar e falar só das questões que nós estamos vivendo agora, da acessibilidade, da mobilidade, mas também da continuidade dos problemas com a nossa rede pública de saúde, que é quem está gerando ou de alguma maneira, permitindo ainda esses desafios acontecerem. De nós não termos, ou ainda termos, em Jundiaí, não vou falar que é só da rede pública, porque a gente tem um sistema, a gente tem leitos hospitalares também conveniados, para a gente mapear e ter uma vigilância, sim, dos casos que estão sendo levados assim, tardiamente, porque a gestação e o parto já foi. Então, era isso, podem contar... tanto no conselho quanto vereador no nosso apoio, e que nós continuaremos aqui a brigar, porque decisões políticas têm que acontecer. Agora, a gente não pode ter decisão política por apelos que possam existir. A gente tem que fazer esse trabalho dia a dia, apontar quando tem erros e buscar soluções. Então, contem com o meu apoio, eu estou vendo pessoas de entidades que eu conheço, respeito... tem a Iracema, minha colega de SEMADES, que trabalha aí também, né, sem ser deficiente, mas está aí bastante engajada há tanto tempo. E eu gostaria de dizer que a Câmara tem que fazer esse papel. Audiências noturnas, quem sabe sessões noturnas aí no futuro. E a gente conta também com o apoio de vocês nas propostas que a gente vai tramitar ainda aqui na Casa, como eu também tenho o Código de Defesa do... Código do Usuário, Código de Postura do Usuário do Transporte Coletivo, que ali também tem o respeito à pessoa, tanto deficiente, né, e quanto às pessoas que precisam de um assento, um local especial. Então, parabéns, vereador, mais uma vez. Queria parabenizar a vereadora Marilena, né? E tudo que a senhora falou é verdadeiro, né? E acho que só algumas coisas, como eu disse, só as pessoas com deficiência sabem, eu acho que algumas coisas só o olhar das mulheres vem, no caso da senhora e da vereadora Ana Tonelli. Principalmente essa questão do parto, que o meu amigo lá, o senhor Antônio, levantou, que eu acho que é muito sofrido. A senhora levantou duas questões, e se me permitisse, eu só queria fazer um breve comentário. A questão do benefício de prestação continuada, né, ou do LOAS, realmente é um entrave, mas não é um entrave o recebimento do benefício, é um entrave a forma como ele é feito, porque, infelizmente, uma pessoa gastam-se bilhões, e eu disse bilhões, da Previdência Social para manter a pessoa com deficiência sem trabalhar. E uma simples e pequena alteração na lei faria com que gastássemos esses bilhões para as pessoas serem produtivas, que é isso que o nosso Brasil precisa. Estamos aí com um apagão de mão de obra, importando mão de obra da Bolívia, gente, né? E a gente continua gastando bilhões para as pessoas ficarem em casa. E, nesse sentido, tem um projeto de lei do partido aqui do meu amigo vereador Leandro Palmarini, do PV, que foi feito pelo secretário municipal dos Direitos da Pessoa com Deficiência em São Paulo, o Marcos Belisário, que também é colega advogado. Ele propõe que seja mudado a LOAS para que o benefício não seja extinto quando a pessoa com deficiência começar a trabalhar, que o benefício seja apenas suspenso,
porque a dificuldade para o INSS conduzir esse benefício, voltar depois, é muito grande. Então, a simples suspensão do benefício. E caso não dê certo, a pessoa a qualquer tempo saia do seu emprego, ela não teria nem o seguro-desemprego, voltaria a receber o seu benefício para não ficar desamparado, né? E quando a senhora fala da consolidação, eu vejo com muito bons olhos essa iniciativa de regulamentar a consolidação, porque precisa em outras áreas, né, aqui da Câmara, mas no governo federal nós já temos uma regulamentação de consolidação. Eu não vou lembrar de cabeça aqui o número da lei, é uma lei complementar, a Lei 95, né, que ela mostra passo a passo como tem que ser feita a consolidação. Então, eu acho que o legislativo jundiaense está perto de dar um grande exemplo para o país todo de como se faz uma consolidação que funcione, né? Então, mais uma vez, parabéns e obrigado pela presença, obrigado pelo apoio. Muito bem. Encerrada a pauta convite, não havendo mais falas, eu quero fazer um rápido agradecimento, se faz necessário falar mais do projeto. Agradecer às entidades, né, o PEAMA, o DJR, CRJ, Dom Quixote, Amarati, APAE, OAB, FCD, não sei se há mais alguma, eu falei aqui, pelo menos essas que estão aqui. Agradecer a vocês pelo trabalho que vocês fazem. Vocês notaram a Marilena falando aqui? Nós somos em 16 vereadores. Apenas duas mulheres. Temos Ana e Marilena. Parece que é 14 mulheres e 14 homens. Trabalho. A Marilena diz que briga, e briga mesmo, no bom sentido, pelo direito dos nossos cidadãos, as duas com os outros 14 vereadores, por qualidade de vida. E é isso que a gente quer fazer. Ferrinho disse aqui, e bem dito, ele colocou que parece que o povo está de um lado e os poderes do outro lado. Não deveria ser assim, mas é a realidade. E a gente quer contribuir com isso. Que a qualidade de vida é um direito de todos. Por isso, eu agradeço. Dr. Mauro, eu disse ele há pouco agora, e isso mostra o quanto ainda há exceções, né? Toda regra tem exceção. O homem, no nível dele, no porte dele, em férias, funcionário público, promotor, uma grande autoridade, respeitadíssimo, trabalha incansavelmente, deixou suas férias e está aqui hoje, num motivo nobre, mas não se vê isso muito fácil. Nós vemos os vereadores hoje aqui na casa, e eu faço questão de lembrar que são pessoas que lutam por esta cidade. Né? Paulo, um homem que tem se preocupado com esta causa. Como a Marilena disse, briga, no bom sentido, por esta causa. E isso é lindo de se ver em dias como os atuais. Podem contar com esta Casa de Lei, Ministério Público, com o Conselho, porque nós precisamos de vocês também, para que a gente possa cumprir o papel para que Deus nos destinou. Então, eu quero agradecer a todos. Não havendo mais falas, eu quero agradecer mesmo a presença de todos e sob a proteção de Deus. E ainda me lembrando que, no nome da Rosana, agradecer todos que aqui estão, que não representam, às vezes, nem mesmo entidades, né, a maioria, não tem tantas entidades quanto tantas pessoas. No nome da Rosana, agradeço a todos vocês e, sob a proteção de Deus, eu declaro encerrada esta audiência pública. Deus abençoe a todos, uma boa noite.